Bem, pessoal, esse vídeo de hoje é como montar mesa de quatro cadeiras. Qual é a marca dela? LJ Móveis, ó. LJ, né? Da LJ Móveis. Você sabe dizer qual é a cidade aí, meu querido? Eu gosto de dizer no canal de onde é. Aqui é em João Pessoa. Não, aqui é João Pessoa, mas fabricado é Rio Grande do Sul, é? Vamos ver aqui, galera. Tá vendo, Cleide? O senhor quer água, irmão? Então vamos lá, pessoal. Montei até na cabeça. Aqui já é a parte dos pés, né? A base. Quer água, velho? Não, obrigado. Amiguinho já vai montando aqui já, né, amiguinho? É o assento da cadeira. Muito bem. Essa aqui ficou fechadinha, essa ficou um pouquinho mais aberta, vamos? Pra fechar no ferro quando botar, né? É? Aí combinar com o sofá, as cadeiras. Tem quatro parafusos de cada lado, né? É. Travou mesmo, é assim mesmo, né? Quatro cada lado. Amiguinho ali já tá. A base das cadeiras já, pessoal. Os pés. Aqui uma laterais. Um assento já tá feito. Um assento já tá feito, pessoal. É essa mesmo que ela comprou. Essa costura aqui vertical. Muito bonita ela. Colocou a porca, colocou o parafuso no pé, né, meu amigo? É. Deu aquela giradinha, apertou com a parafusadeira e tchau. E nosso nome é tchau, né? Tudo bem, meu amigo. É. Segunda sendo montada, pessoal. Eu digo que esse menino passa uma hora aqui, não vai montar não. Passa? Passa não. E aí, galera? Isso o velho ditado que o hábito faz o monge, né, meu irmão? Meu nome do senhor? Nilton. Só pode aparecer no vídeo, senhor Nilton? Pode, tranquilo.
Olha, seu Nilton, montador da Montarg, né? João Pessoa. Eu tô vendo aqui o número do celular do senhor. Se alguém, João Pessoa, quiser montar guarda-roupa, alguém que tá chegando de Brasília, Cuiabá, Goiânia, é 83 Paraíba 98730-2593. Já tá aí o cartão digital aí, ó. Montarg. Qualquer tipo de imóvel. Qualquer tipo de imóveis. Perguntar ao senhor qual é o tipo de imóvel que dá mais trabalho de montar. Capesberg, aqueles guarda-roupa grande. De 10 portas. Monta ele num dia, monta? Uma hora. Como é? Uma hora. Uma hora de trabalho. Um guarda-roupa Capesberg daquele. De 10 portas. É o modelo. Caba macho danado. Ah, rapaz. Olha aí, pessoal. Quer dizer o seguinte, cada pessoa tem a sua profissão, né, irmão? É. Vão a minha parte, que eu sou professor de educação física, fazer um trabalho desse. Para eu montar, eu passo o dia todinho. E vocês já são profissionais. Ainda monta errado, né, irmão? Ainda monta errado ainda, monto folgado, frouxo. A cadeira se balançando. Hein? É. Agora, como é o nome do senhor que o senhor falou? Nilton. Nilton, seu Nilton. Agora tem uma coisa, na segunda vez aí eu já posso lhe ajudar também. Viu? Já tô... Não é muito não, como se for não aprender. Esse tipo de montagem, né? É. Eu sou um papagaio para aprender as coisas. Viu? Até o modo de colocar o encosto, bota o encosto para cima. Isso. Vem com a parte do assento. Olha, pessoal. Escolar na parede aqui para dar. Escolar na parede aí. Para dar aquele arrochozinho, né? Aquele apertozinho. É. E aí, pessoal? Não vão pensar que é fácil, viu, pessoal? Não é fácil, não. Viu? É que os meninos aqui têm prática, são profissionais. E aí, já faz com os olhos fechados. Faz com os olhos fechados, pois é. Oi. Já são acostumados, né? É. Tem duas cadeiras aqui, dois tampos aqui já montados. Tá partindo pro terceiro ali já. E é isso aí. Os pés de trás é reto, né? O da frente é um pouquinho assim inclinado, não é isso? Esse aqui, a frente é essa. Ah, a frente é que é reta. Tá vendo aí que não rodou errado? Aí. Quando chegar, será? Ele não fala com ninguém. Opa. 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 Tudo bom? A quarta cadeirazinha sendo montada aí. Ter dado a bandejinha, alguma coisa não deu. Ela é hexagonal, né? É. Dois tipos de bico, né? É. Aí a estrela aqui é hexagonal aqui. É. São cinco lados. Vou botar a rede. Uhum. Vou comprar armador, né? É. Já tem ali, ó. Aí tem por ali. Eu tô com pena de pegar essa bicha. Mas você já olha aqui por ali, ó. Deixa eu ver o que eu vou pedir.
comprei um jogo da Bosch que tem várias bits, vários bits desse, né? É. Eu tenho dois jogos da Bosch que eu gosto, rapaz. Eu montei uma cadeira mês passado para doação e ver essas pecinhas aqui, né? Aqui já é para pegar o tampo. Pegar o tampo, é isso. Isso. Isso é duplo, aqui só é de um, né? É. Muito bem. Vocês já são tão bitolados que não tem nem o que aprender mais. Você nem olha para manual mais, né? É. Nem olha pro manual mais. Aqui, olha. Esse sofá para entrar aqui teve que desmontar. Olha, pessoal. Ele já vai ficar parado. Ele já vai ali em cima, já, pessoal, as pernas ali, ó. Eu vou deixar correr o vídeo aí para você aprender aí a montar. Como montar móveis de modo profissional. Vou colocar nesse vídeo, agora a NASA vem, viu? A NASA chamar você e vocês montar os bancos daqueles... Aqui, senhor, daqueles... Já pode fazer o teste. Olha. Ela perguntou quantas pessoas... qual o peso máximo de uma cadeira dessa? Aqui, 100 quilos já é pouco para ela, né? É. 150 quilos. Até 150 quilos, senhora. Já vai ali abrir ali a base da mesa, pessoal. Já montou quatro pés da mesa. Desculpa perguntar, vocês são parentes? É meu pai, sou pai dele. É mesmo? Pai e filho trabalhando, olha só, rapaz. Hoje em dia é muito difícil um pai trabalhar com filho, né? É muito difícil, porque geralmente os filhos não querem seguir a profissão do pai, né? Já almoçamos. Já tá perto de vir? Oi? Quer que eu faça um suco? Tá, tem tangerina e tem maracujá. Eu vou fazer. Interessante que você já sabe que essa parte inclinada é a parte de trás. De trás, né? Frente é reto, você já coloca certinho, né? É. Mas rapaz, Deus dá o jeito pra tudo. E a base da mesa ali, pessoal, o menino já tá montando ali já. Oi? Lá na tua casa tinha maracujá? Tinha. Você não trouxe? Esse aqui é o mesmo. Mãe fez suco com maracujá, ela sentiu mal com maracujá, que ela não se dá bem mais. Ela só faz de acerola agora. Cadeira senta bem, né, rapaz? Bora. Que fofinha. Quando vocês montam a primeira, desculpe perguntar, dá um pouco de trabalho? Não, porque a gente
já tem uma noção de como é as peças, né? É, entendi. E outras que já vêm sendo montadas. Entendi, meu amigo. Perfeito. A experiência das outras já... É, claro, claro, claro. Eu pensei que essa fosse MDF, não é, né? Essa é MDP. Essa é MDP, ó. As cadeiras aqui é 100% MDF. Olha aí. Era pra ser tudo MDF. Isso aqui não pode ver água de jeito nenhum. Tem um pezinho ela aqui embaixo, tem? Tem, vai ter. Esse pezinho aqui? É, encaixezinho dela. Esse encaixezinho. É a terceira cadeira, né? É a terceira. E a base da mesa ali, o rapaz já tá fazendo ali, pronto. Mas é rápido, vamos ver. Meu pai sempre dizia que a união faz a força. Eu e meu pai, a gente fazia quadro de santo. Aqueles quadros de madeira, quadro de painel, né? Tinha passepartout, quadro de moldura com fotos. Que a gente vendia nos anos 90, nos anos 2000. Depois que surgiu essa internet, a coisa mudou, né? Zé, tá aqui? É isso, é a última aí. Olha, pessoal. O vídeo tá 16 minutos e 45 segundos, ó. Quatro cadeiras já prontas, pessoal. Olha. A última ali sendo concluída. E aqui não tem esse negócio de dizer que tem enrolação, não. É ao vivo, né? É ao vivo e a cores aí, ó. E a base aí, pessoal, olha aí a base aí, ó. Base fechada, base pronta, meu amigo. Pode só colocar os pezinhos agora, vai colocar os pezinhos, né? Pra depois colocar aqui, a tampa aqui, de ó, cima. Aqui é o acabamento de cima. Ah, isso é o acabamento de cima que eu... É, realmente. Essa eu fiquei um pouquinho curioso, né? Só o acabamento de cima, ó. Ele vê um furozinho aqui, vem. Vem um furozinho aqui já. E vem um tarugo. Coloca uma colazinha e coloca o tarugo, né? É. Rapaz, eu acho que eu entendo um pouco, não entendo? Entendo. Hã? Não dá pra andar com a gente pra montar. Que é isso, rapaz? É só me chamar, meu guerreiro. Pra gente passar e filmar nos dias aí, por aí. O celular já tá anotado de vocês aí. Quando for fazer um trabalho por aí, é só chamar a gente. E a gente ajuda e filma, né? É. Olha aí, tarugo, colazinha, tarugo e já era. E o vidro, vem aonde o vidro? O vidro é por cima, depois que... No silicone. Mas ele tá ali, é? É. Ah, tá. Olha, pessoal, a parte de centralizar... Vai dar mais ou menos quantos centímetros é? Uns 30, uns 25, 26? 30 a cada lado. 30 a cada lado, né? Muito bem. Olha aí, ó. Centralizando aí a base da mesa. É isso mesmo? Isso. A base da mesa. 30 fechado. Ele já colocou lá... É, aquela tipo assim, um Lzinho, né? Lá no fundo. Você parafusou o L lá, pessoal. Já tá pronto, viu? Não tem... Não tem bicho de sete cabeças, não. Aqui por dentro, é. Pra não ficar aquela mão. E você colocando, fora, né? É verdade. Por baixo aí, pessoal. E parafuso lá, ó. Fica escondidozinho. É, eu vi você colocando aí. A galera já entendeu também. Não fica feio por fora. Isso. E pronto, e tchau. Agora seu Newton vai colocar aqui os tarugos. Não vou tirar esses quatro, não. Vou deixar com o colocar os tarugos.
Tem um vídeo no meu canal, como fazer tarugo. E eu faço esse tarugozinho aqui, ó. Você vai? Faço. De forma manual. É aqueles que a gente faz. Faço manopla de madeira também. A dona Cleide não pode jogar água não, viu? Na base. Não. Se quando for lavar, tem que ter cuidado aí. Eu não lavo não, pessoal. Meu amiguinho já tá colocando aí o silicone já, não é? Pra fixar o vidro. Ele é dupla face, né? Transparente, né? É. Colocou a parte de baixo, agora vai tirar a pelezinha de cima. E quando colocar o vidro já fica fixo. Eu tô certo, companheiro? Isso, isso aí. Parece que eu entendo um pouco, né? Desenrolado, irmão. É? Ele entende, irmão. Ele sabe fazer tudo. Que é isso, rapaz. Eu não digo isso, não. Ele comprou um guarda-roupa. Fui eu e ele que montamos. Nós dois. Magazine de dois, um Magazine Luiz, o guarda-roupa de R$2.000, promoção por R$900, a gerente fez pra mim. Olha, pessoal, colocou o tarugo, ó, colocou a cola e tchau, pessoal. Olha, botou o furozinho ali, furou com a chave de fenda mesmo, já era. Ah, rapaz, esse é você mesmo. Vai, pessoal. Esse Nilton ré é ligeiro demais. Encontrou o furo, furou. E a basezinha, já colocou os tarugas. Só colocar o tarugo aqui, pessoal. Ó. É um serviço bem feito, rápido. É, porque ele tem que centralizar lá, não sai errado. Olha, pessoal, cadeira linda, viu, pessoal? Olha aí, ó. 22 minutos e 39 segundos. Mesa pronta. Pronto, pessoal, mesa pronta. Exatamente 22 minutos e 50 segundos. A grupa aqui é pai e filho. Pai e filho, mas é rápido, viu? 22 minutos e 50 segundos. Bota aqui só pra ver. É você aí, é? Então deixa essa aqui, né? Não é isso? Ah, é embaixo do lustre. Olha, pessoal, o apartamento ficou joia agora aí, ó. Botei uma cadeira ali. Então é isso aí. Montado tudo direitinho. Então, um abraço e tchau, tchau. E já era. Vamos embora. Olha, pessoal, se inscreva aí no nosso canal, deixa aí seu like aí, mesa pronta. Obrigado aí pela parceria aí, viu, seu Nilton? Valeu, obrigado, meu. Rapaz. Um abraço, tchau, tchau, pessoal.